meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim, gente. Olha que fofura que a gente vai aprender a fazer hoje, essas lindas mini bolsinhas. Mas antes, eu queria pedir vocês para se inscrever, deixar um joinha para mim, compartilhar esse vídeo, tá bom? Agora, bora falar aqui da nossa peça de hoje, gente. Olha que luxo essa mini bolsinha, gente. E o melhor de tudo, é super fácil de fazer rápido. Quem estiver iniciando vai conseguir fazer, tá? Eu fiz a bolsinha e ensinei para vocês também esse lindo pingente para você estar usando, olha nela. Fiz essa verde, né? Essa lilás aqui, ou é um roxo, não sei que cor é essa. Olha que gracinha, gente. Vocês podem estar fazendo aí para dar lembrancinha para suas meninas. Pode fazer também, gente, para aniversário, né? Casamento, batizado. Olha que coisinha mais fofa. Para vocês também, pode estar colocando coisas aqui dentro, né? Colocando dentro da bolsa. Pode estar colocando sabonete, tá bom? Que fica bem bonitinho para dar de presente. A nossa videoaula foi com essa daqui, olha que fofa. Gente, essas duas aqui foi feita com linha Anne, olha, essas aqui, essa e essa. E essas aqui com linha da Bela, tá bom? A diferença, a linha da Bela é um pouquinho mais firme. Mas fica um luxo, gente, essas bolsinhas. Não é criação minha, tá bom? É de uma moça gringa. Mas ela também faz aulinhas nossas aqui do nosso canal, né? Então, eu também faço delas, tem hora. Aí, no vídeo lá, ela não fala. E eu achei muito bonitinho essas bolsinhas que eu quis trazer aqui pra vocês, tá bom? Olha que gracinha. Mais créditos a ela. Muito fofa, né? Então é isso, meus amores. Gente, se vocês puderem me ajudar, deixa um comentário aí, meus amores, para engajar o vídeo, tá? Um bom dia, uma tarde, uma boa noite. Fala aí o que vocês estão achando das nossas aulinhas. Se conseguir fazer comigo, deixa aí nos comentários também. E não esquece de se inscrever, tá? E compartilhar o vídeo também em grupos de Facebook, WhatsApp, né? Que fazem crochê de artesanato. Então é isso, bora pra nossa videoaula e que Deus nos abençoe. Vamos lá para o material, né, gente? Aqui, gente, eu vou usar, olha, linha. Essa aqui é da Bela, tá? Vou usar uma rosa e um branco. Mas vocês podem fazer com linha Anne. Esse aqui, olha, foi feito com linha Anne, tá? E esse aqui eu vou fazer com a linha Bela. O texto dessa linha é 295. A agulha que eu vou usar com essa linha é a 1,75. E vou usar também uma tesourinha. Silva, eu posso fazer com linha de polipropileno? Pode, tá bom? Vou começar aqui fazendo meu nó inicial. E aqui a gente vai fazer 20 correntinhas, tá? Olha, vou fazer 20 correntinhas e já volto. Olha aí, gente, já fiz minhas 20 correntinhas, tá? Agora contando aqui, olha, de cima para baixo, eu vou pular a primeira, a segunda, a terceira. Vou vir aqui na quarta correntinha, olha, laça. Vem na quarta correntinha, contando de cima para baixo, tá? Ó, uma, duas, três. Na quarta correntinha, vou fazer um ponto alto. Olha, fiz um ponto alto na quarta correntinha. Vou fazer mais um ponto alto nessa correntinha ainda. Então, vou laçar, volto nessa mesma correntinha e vou fazer mais um ponto alto. Olha, tá vendo? Fiquei assim, ó, com dois pontos altos nessa correntinha. Agora, vou laçar e vou para a próxima correntinha. Vou fazer um ponto alto. Laço, vou na próxima correntinha e vou fazer um ponto alto. Laço, vou na próxima correntinha, vou fazer um ponto alto. Agora aqui é só fazer um ponto alto para cada correntinha, tá bom? Até chegar ali faltando uma correntinha só. Olha, então aqui vocês vão fazendo um ponto alto para cada correntinha, apenas um, olha. Laça, vai no próximo, faz ponto alto. Tá bom? Então, vocês vão fazendo um ponto alto para cada correntinha. Chegando aqui, ó, faltando uma só apenas, eu volto com vocês, tá? Quando faltar uma correntinha. Chegando aqui ao final, gente, olha. Tá vendo? Sobrou essa última correntinha aqui, eu vim fazer com vocês. Então, aqui, eu vim fazendo ponto alto para cada correntinha, até sobrar uma correntinha. Nessa última correntinha aqui, ó, a gente vai fazer cinco pontos altos nela, tá bom? Nessa última correntinha. Olha, então, eu vou fazer um, dois, três, soltar fio aqui. Quatro,
e cinco pontos altos aqui, tá bom? Que essa aqui é a curvinha, olha. Então, fiz cinco pontos altos aqui, tá vendo? Nessa curvinha. Olha. Já vou levar esse fio aqui arrematando junto agora. Agora, fiz cinco pontos altos na curvinha, vou laçar o meu fio e já vou aqui, olha, nesse próximo ponto do lado de cá, olha. A gente vai fazer ponto alto sobre ponto alto agora, pegando desse lado de cá, tá bom? Olha, então já vem aqui, ó, nesse primeiro ponto alto aqui, olha, depois do cinco, né? Aqui tá o cinco que a gente fez e a gente vai vir nesse aqui, olha. O primeiro do lado de cá, tá? Então, eu enfio minha agulha, busco o fio, faço ponto alto. Laço, vou no próximo ponto, olha, do lado de cá, faço ponto alto. Laço, vou no próximo ponto, faço ponto alto. Olha, tá vendo? Laço, vou no próximo ponto, faço ponto alto. Laço, vou aqui no próximo ponto, faço ponto alto. Então, aqui, olha, eu vou fazer ponto alto sobre ponto alto, porém, pegando o lado de cá, olha, até chegar aqui, olha. Tá? Nessa última correntinha aqui, aonde tá os três pontos altos juntos. Quando chegar aqui, eu volto com vocês. Aqui é só ir fazendo ponto alto sobre ponto alto, tá bom? Aí eu volto com vocês. Olha, gente, vim fazendo ponto alto sobre ponto alto aqui, e agora cheguei aqui, olha, nessa última correntinha. Aonde tá os nossos três pontos altos, ó, um, dois, três, né? Então, aqui nessa última correntinha, para completar os cinco aqui, eu vou fazer mais dois. Então, eu vou laçar o meu fio, vem aqui, ó, nessa última correntinha aqui, olha. E vou fazer dois pontos altos, para completar os cinco da curvinha, né? Olha. Então, fiz dois pontos altos. Agora, eu vou vir aqui, ó, na terceira correntinha dessas três correntinhas iniciais aqui, olha. Uma, duas, na terceira correntinha. Enfio minha agulha, busco o fio e faço aqui um ponto baixíssimo, finalizando essa carreira. No total de pontos aqui, gente, a gente tem 40 pontos altos, tá? 40 pontos altos, olha. 40. Agora aqui, a gente vai subir uma, duas, três correntinhas. Vou laçar o meu fio. Essa carreira, gente, a gente vai trabalhar pegando, olha, a argolinha do lado de lá de cada ponto, tá? Olha. Essa argolinha do lado de lá, olha. Tá bom? Então, já lacei o meu fio, vem aqui, olha. Nesse primeiro ponto alto, pegando apenas a argolinha do lado de lá, olha. E vou fazer ponto alto. Laço o meu fio, vou no próximo ponto, pegando apenas essa argolinha do lado de lá da correntinha, olha. Essa alcinha, né? Essa alcinha aqui, olha. Faço ponto alto. Laço o fio. Vou na próxima aqui, no próximo ponto alto, olha. Pegando apenas a alcinha do lado de lá da correntinha. Faço ponto alto. Laço o fio. Vou no próximo ponto. Pegando apenas a alcinha do lado de lá. Faço ponto alto. Laço o fio. Vou no próximo ponto. Pegando apenas a alcinha do lado de lá. Faço ponto alto. Então, a carreira vai ser toda assim. Vai ser ponto alto sobre ponto alto. Porém, pegando apenas a alcinha do lado de lá, olha. Fazendo ponto alto apenas a alcinha do lado de lá, tá bom? Então, vou fazer toda a minha volta assim. A gente vai continuar com os mesmos 40 pontos altos, tá? Olha, não tem aumento. É só fazer ponto alto sobre ponto alto. Porém, pegando apenas a alcinha do lado de lá de cada ponto. Chegando aqui ao final, gente, eu já fiz meu último ponto alto pegando apenas a alcinha do lado de lá. Agora, vou naquelas três correntinhas iniciais, olha. Vou pular a primeira, a segunda, na terceira correntinha. Enfio minha agulha, busco o fio e faço um ponto baixíssimo. Tá bom? Olha, já a gente vai começar a subir aqui. Agora, aqui, vou fazer uma, duas, três correntinhas. Vou laçar, vou para o próximo ponto alto. Agora, pode pegar normal, tá? Pega normal o ponto, olha. E vou fazer ponto alto. Laço o fio, vou na próxima, no próximo ponto alto, faço ponto alto. Laço o fio, vou no próximo ponto alto, faço ponto alto. Agora é só fazer ponto alto sobre ponto alto, tá bom? Faz ponto alto sobre ponto alto por toda a volta, não tem segredo, olha. Ponto alto sobre ponto alto. Então, eu vou fazer o meu aqui, tá? Eu tô pegando normal, olha. Fazendo ponto alto sobre ponto alto. Quando chegar aqui no último, que eu volto com vocês.
Olha, gente, vim fazendo ponto alto sobre ponto alto, toda a volta. Agora chegamos aqui no último ponto, né? E vamos vir aqui naquelas correntinhas iniciais. Vou pular a primeira e a segunda. Na terceira correntinha, enfio minha agulha e faço ponto baixíssimo. Olha como tá ficando. Agora aqui já vou subir novamente para iniciar. Uma, duas, três correntinhas, laça. E só continuar essa mesma repetição, fazendo ponto alto sobre ponto alto, olha. É a mesma coisa por toda a volta, olha. Vai fazendo ponto alto sobre ponto alto. Gente, começou a carreira de repetição, eu vou falar para vocês quantas carreiras vocês vão fazer, tá? Aí vocês fazem pra gente adiantar, olha. Porque é só repetição, vai ser só assim. Carreiras de ponto alto sobre ponto alto. Rodando, né? Fazendo a volta inteira. Olha, toda a volta. Então, aqui, olha, eu vou contar essa carreira aqui da parte de cima, tá? Depois da argolinha, olha. Dessas alcinhas aqui. Essas duas aqui de baixo eu não vou contar, não. Vou contar a partir dessa aqui, que tá subindo o copinho, tá? Então, estamos na, ó, já fiz uma, duas, estou na terceira carreira, tá bom? Estamos na terceira carreira, olha, já fiz. Contando aqui, olha, depois dessa argolinha aqui, tá vendo? Já fiz uma, duas. Estou na terceira carreira, preciso de cinco carreiras. Terminando essa terceira carreira aqui, eu vou fazer mais duas, tá bom? Então, a gente vai terminar essa que a gente tá fazendo. Depois que a gente terminar essa que a gente tá fazendo, a gente faz mais duas. Aí, vai totalizar cinco, tá? Cinco carreiras, olha, aqui em cima. Esses aqui de baixo eu não tô contando, não. Tô contando esses daqui. Tá? Quando tiver assim que eu volto. Voltei, gente, ó, já temos pronto nossas cinco carreiras, olha o que eu falei pra vocês, uma, duas, três, quatro, cinco. Aí, arrematei o meu fio, olha, tá? Arrematei aqui, né? E a gente vai pegar agora a linha branca, tá? Então, eu vou pegar aqui minha linha branca, olha, vou prender ela aqui bem onde a gente arrematou, tá? O último ponto, ó, bem nesse ponto que a gente finalizou aqui, ó. Então, eu vou prender o meu fio aqui. Vou prender aqui com ponto baixíssimo, tá? Mas vocês podem prender com ponto baixo, se quiser. Prendi aqui com ponto baixíssimo. E já vou levar esses dois fios arrematando junto, olha. E aqui vou subir. Uma, duas. Eu vou colocar só duas correntinhas, tá? Esse primeiro ponto aqui vou contar pra mim como um ponto, uma correntinha. Aí, vou laçar o meu fio, vou aqui no próximo ponto alto, olha, e vou fazer ponto alto. A gente vai fazer ponto alto sobre ponto alto, gente, porém com a cor branca, tá? Olha, laço, vou no próximo ponto alto e vou fazer ponto alto. Eu já tô levando esses dois fios pra ir arrematando junto, olha. Laço, vou aqui no próximo ponto alto e vou fazer ponto alto. Laço, vou no próximo ponto alto e vou fazer ponto alto. Laço, vou no próximo ponto alto e vou fazer ponto alto. Laço, vou no próximo ponto alto e vou fazer ponto alto. Tá bom? Então, é a mesma coisa, é só fazer ponto alto sobre ponto alto. Quando vocês fizerem aqui o último, eu venho finalizar com vocês. Peguei aqui, ó, no meu último ponto alto. Agora, eu vou vir aqui, ó, naquelas correntinhas iniciais, vou pular essa primeira, segunda aqui na terceira correntinha. Vou fazer um ponto baixíssimo, finalizando essa carreira. Olha, ficando assim, tá vendo? Agora aqui, gente, a gente vai subir uma, duas, três correntinhas. A gente vai laçar o fio e agora a gente vai pegar, gente, nessa carreira, apenas a alcinha do lado de lá de cada ponto alto, tá? Olha, então já vim aqui, ó, nesse próximo ponto alto, pega apenas a alcinha do lado de lá e faço ponto alto. Laço o fio, vou no próximo ponto alto, olha, pegando apenas a alcinha do lado de lá, tá? E faço ponto alto. Laço o fio, vou no próximo ponto alto, pegando apenas a alcinha, olha, do lado de lá e faço ponto alto. Essa alcinha do lado de cá que vai ficar, gente, porque na hora que a gente for fazer o babadinho, olha, esse babado aqui, tá? Vai ser bem nessa alcinha, olha. Tá bom? Então, por isso. Tem que fazer assim, tá? Então, eu laço, vou no próximo ponto alto, pegando apenas a alcinha do lado de lá. E vou fazer ponto alto. Laço, vou no próximo ponto, pegando apenas a alcinha do lado de lá, olha, e vou fazer ponto alto, tá? Então, a repetição vai ser toda assim, gente, olha, vou fazer ponto alto sobre ponto alto, porém, pegando apenas essa alcinha aqui, olha, do lado de lá de cada ponto, tá bom? Chegando aqui ao final, gente, olha, fiz meu último ponto alto, pegando apenas a alcinha do lado de lá, né?
Agora, vou nas correntinhas iniciais, vou pular a primeira, a segunda. Aqui na terceira correntinha, vou enfiar minha agulha e fazer aqui um ponto baixíssimo, finalizando essa carreira. Agora que a gente vai subir uma, duas, três correntinhas, vai laçar e vai fazer ponto alto sobre ponto alto, mas porém pegando normal agora, tá? Pode pegar normal, olha, o ponto alto normal. E vou fazer ponto alto. Laço, vou no próximo ponto alto, faço ponto alto. Laço, vou no próximo ponto alto, faço ponto alto, tá bom? Então é só fazer ponto alto sobre ponto alto agora, pegando normal. Vou fazer o meu aqui e já volto quando tiver toda a volta feita de ponto alto. Chegando aqui ao final, gente, a gente vai vir aqui na terceira correntinha, lá primeira e segunda. Terceira correntinha, a gente vai enfiar a agulha, buscar o fio e fazer aqui ponto baixíssimo, finalizando aqui a carreira, tá bom? Agora a gente já vai subir a alcinha. Aqui, gente, olha, eu vou fazer seis pontos baixos. Então, já vou vir aqui, ó, fazer uma correntinha, venho nesse primeiro ponto alto e faço um ponto baixo nele. Então, já tenho meu primeiro ponto baixo, vou no segundo ponto alto. Vou fazer o meu segundo ponto baixo, vou no próximo ponto alto, fazer o meu terceiro ponto baixo, vou no próximo ponto alto, vou fazer o meu quarto ponto baixo, vou no meu próximo ponto alto, faço o meu quinto ponto baixo e vou aqui no meu próximo ponto alto e faço o meu sexto ponto baixo, tá? Então, fiz seis pontos baixos, olha. E agora aqui eu vou fazer 29 correntinhas, tá? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 correntinhas. Fiz 29 correntinhas, eu vou vir aqui, gente, vou pular 9 pontos altos, olha. Então, já contando depois desse pior. Aqui a gente fez o nosso último ponto baixo, não foi? A gente vai contar no, a partir desse próximo aqui, tá? Olha, então, vou pular 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. No 10, a gente vai fazer ponto baixo. Pulei 9 pontos altos, tá? E no décimo, a gente prende com ponto baixo essa alcinha, olha. E aqui agora, eu vou fazer 11 pontos baixos, contando já com esse primeiro que eu já fiz aqui, olha. Então, já fiz um, vou no próximo ponto, faço um, tenho dois, no próximo faço um, tenho três, no próximo ponto faço ponto baixo, tenho quatro, no próximo faço ponto baixo, tenho cinco, no próximo faço ponto baixo, tenho seis. No próximo faço ponto baixo, tenho 7. No próximo faço ponto baixo, tenho 8. No próximo faço ponto baixo, tenho 9. No próximo faço ponto baixo, tenho 10. No próximo faço ponto baixo, tenho 11. Então, fiz 11 pontos baixos, já contando desde esse aqui do primeiro que a gente prendeu a argolinha, olha. Tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 pontos baixos. Agora que vou subir novamente 29 correntinhas. Olha. Tá? 29. Uma, duas, três. Vou fazer minhas 29 e já volto. Fiz aqui 29 correntinhas. E a gente vai vir aqui, olha. E vai pular 9 pontos altos, tá vendo? A gente prendeu aqui a argolinha aqui nesse ponto, não foi? A gente vai começar a contar a partir desse próximo aqui, olha. Então, vou pular 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. No 10, a gente vai prender com ponto baixo. Olha, tá? E agora aqui, a gente vai terminar de fazer esses 5 pontos altos restantes de ponto baixo. Ó, que a gente já fez um ponto baixo aqui, né? A gente vai no próximo, nosso segundo ponto baixo, no próximo, terceiro ponto baixo, no próximo, quarto ponto baixo, e no próximo e último aqui, olha, quinto ponto baixo. E a gente chegou bem aqui, olha, no primeiro ponto baixo que a gente fez para iniciar a carreira. Aí eu vou enfiar minha agulha e fazer um ponto baixíssimo aqui para finalizar. Fica assim as duas alcinhas, olha. Tá bom? Aí vocês colocam meio a meio aqui, olha. Ficou assim. Agora a gente vai fazer, gente, olha. Para ficar mais grossinho, né?
A gente vai caminhar aqui, olha, nesses 6 pontos altos com um ponto baixíssimo. Então, vou aqui, ó, nesse próximo ponto, faço um ponto baixíssimo. Nesse próximo ponto baixo, ponto baixíssimo. Nesse próximo ponto baixo, ponto baixíssimo. Nesse próximo ponto baixo, ponto baixíssimo. Nesse último ponto baixo aqui, olha, ponto baixíssimo. Agora, a gente vai vir nas correntinhas, olha. Tá vendo as correntinhas aqui, olha? A gente já vai vir na primeira correntinha e vai fazer ponto baixíssimo, tá? Olha. Na próxima correntinha, ponto baixíssimo. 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 Na próxima correntinha, ponto baixíssimo, tá? Então, a gente vai fazer ponto baixíssimo por toda essa argolinha aqui, olha. A gente vai fazer ponto baixíssimo por toda a argolinha. Fez ponto baixíssimo por toda a argolinha. Depois, a gente vai fazer ponto baixíssimo para cada ponto baixo, olha. Um ponto baixíssimo, ponto baixíssimo, ponto baixíssimo. Fizemos ponto baixíssimo para cada ponto baixo aqui dos 11. A gente vai vir aqui, olha, nas correntinhas desse lado de cá. E vai fazer ponto baixíssimo também para cada correntinha. Fez ponto baixíssimo para cada correntinha. Aí, a gente vai vir aqui, olha, fazer ponto baixíssimo por 5 pontos baixos. 1, 2, 3, 4, 5. Até chegar aqui, ó, tá? Que é aqui bem onde a gente sempre finaliza, tá? Quando chegar aqui, eu volto com vocês. Não tem segredo. É só continuar fazendo ponto baixíssimo para cada correntinha, né? Depois, passar ponto baixíssimo para esses 11 pontos baixos. Depois, ponto baixíssimo nessa aqui, nessas correntinhas. E depois, ponto baixíssimo aqui. Até chegar aqui, ó, no quinto ponto, ó, 1, 2, 3, 4, 5, bem aqui, ó, tá? Aí eu volto com vocês, não tem segredo. Olha, gente, já fiz toda a minha volta, igual eu falei pra vocês, tá? Com ponto baixíssimo, e na alcinha, fiz ponto baixíssimo aqui, fiz ponto baixíssimo nessa alcinha também. E já aqui, ó, fiz meus últimos 5 pontos baixíssimos aqui, olha, 1, 2, 3, 4, 5, tá vendo? E agora a gente vai vir aqui, olha. Nesse primeiro ponto baixíssimo que a gente fez para iniciar essa parte aqui, olha. Tá bem aqui, ó. Na direção da gente, aonde a gente sempre finaliza, olha. Vou enfiar minha agulha. E vou fazer aqui um ponto baixíssimo, olha. Tá? Uma correntinha. E aqui vocês podem arrematar o fio. Aqui vocês escondem ele por dentro dos pontos, tá? E arremata. Tá? Agora a gente vai fazer, gente, esse babadinho aqui que eu falei pra vocês, olha. Tá? É bem facinho de fazer, não é difícil. Aqui a gente vai fazer um nó inicial, olha. Vocês podem prender em qualquer lugar, eu vou, olha, aqui vai ser minha frente, né? Então, eu vou prender aqui, olha, aqui atrás aqui um pouquinho, tá? Mas vocês podem prender em qualquer argolinha, vai ser bem aqui, gente, olha. Nessa primeira carreira de pontos brancos aqui, tá vendo? De ponto alto branco. Nessas argolinhas aqui, onde a gente deixou aquela hora, olha. Então, você já enfia a agulha em qualquer argolinha dessa alcinha, né? Olha. E prende aqui o fio. Já vou prender assim pra ir levando essa aqui pra ir arrematando. E aqui, gente, você sobe uma, duas, três correntinhas nessa alcinha. Vou subir 3 correntinhas, vou laçar, volto na mesma alcinha e vou fazer mais 2 pontos altos. Olha. Tá vendo? Fiquei com 3 pontos altos na mesma alcinha. Laço, vou na próxima alcinha, sem pular nenhum, olha. A próxima alcinha aqui. Tá vendo? A próxima argolinha. E vou fazer 3 pontos altos nele também. Um, dois e o meu terceiro ponto alto. Em todas as argolinhas serão feitas assim, tá? 3 pontos altos para cada argolinha. Para quê? Para ele ficar embabadinho, embabadado, né? Vou na próxima argolinha, olha, que tá aqui. Tá vendo? Acho que não tá dando pra vocês enxergar direito, né? Mas aqui, olha, na próxima argolinha e vou fazer 3 pontos altos nele também, nela também. Um, dois e 3 pontos altos nessa argolinha. Terminou? Laça e vai para a próxima argolinha, olha. Nessa próxima argolinha, fazem 3 pontos altos nela também. Uma, duas
e dois pontos altos nessa argolinha. Terminei aqui meu terceiro ponto alto nessa argolinha laça e vai para a próxima argolinha do lado, olha. Nessa próxima argolinha a gente vai fazer três pontos altos também. Um, dois e três pontos altos. Tá vendo? Na mesma argolinha. Fiz dois pontos altos nessa argolinha laça e vai na próxima argolinha e faz três pontos altos também. Um, dois e três pontos altos, tá bom? Então, para cada argolinha que a gente tiver, a gente vai fazer três pontos altos, olha. Aí vai ficando assim, ó, da badada, tá bom? Vocês vão fazer assim por toda a volta, olha. Em cada argolinha dessa, olha, vocês vão fazer três pontos altos, tá? Para cada argolinha. Fazendo, fazendo, fazendo. Quando vocês fizerem aqui a última argolinha desse lado de cá, os três pontos altos, ó, na última argolinha, aí eu volto com vocês. Não tem segredo, é só continuar fazendo assim, tá bom? A gente já fez por toda a volta, igual eu falei pra vocês, né? Agora eu vou vir aqui, olha, na terceira correntinha inicial, pela primeira, segunda. Vou enfiar minha agulha, buscar o fio e fazer um ponto baixíssimo. Uma correntinha e aqui eu vou arrematar esse fio, tá? Vou esconder aqui por dentro dos pontos, olha, vocês escondem com a agulha de tapeceiro ou com a agulha. E a nossa bolsinha aqui tá pronta. Agora a gente vai fazer essa parte aqui, ó. A gente vai fazer esse pingente aqui, que é muito fácil para colocar, que dá um charme a mais na bolsinha, tá bom? Então, olha, se vocês quiserem dar uma puxadinha nela, uma ajeitadinha, vocês dão, tá? Então, eu vou arrematar esse fio, tá? E a gente vai começar a fazer aqui agora, gente, olha. Eu vou fazer duas bichinhas dessa aqui, olha. Então, eu preciso de duas bolinhas dessa aqui, né? Círculo desse aqui. Então, eu já fiz um, vou fazer um com vocês, olha. Pra gente fazer a florzinha. Aqui, vou fazer meu anel mágico. Opa, nessa linha não. Essa daqui. Vou fazer meu anel mágico. Se eu não sei fazer anel mágico, faz aí quatro correntinhas e fecha com ponto baixíssimo. Vou fazer meu anel mágico. E nesse anel mágico aqui, já vou fazer aqui um ponto baixo pra prender, né? E vou subir mais duas correntinhas, porque esse ponto baixo vai contar pra mim com a minha primeira correntinha. Uma, duas. Laço essas correntinhas iniciais contando para mim com o meu primeiro ponto alto. Vou laçar, vou voltar aqui dentro e vou fazer mais 11 pontos altos. Contando com as correntinhas, a gente vai ter 12 pontos altos. Então, já tenho 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10, 11 e 12 pontos altos. Tenho 12 pontos altos, tiro a laçadinha da agulha, pego aqui, volto aqui, ó, no fio do anel mágico, tá? E vou puxar aqui fechando, olha, vou fechar aqui bem fechadinho. Agora, eu coloco minha agulha aqui na laçadinha de novo. Aqui, gente, eu vou colocar esse fio do anel mágico aqui, olha, pra mim já ir arrematando ele. Vou colocar ele aqui na terceira correntinha. Aí, vou vir aqui, ó, vou pular a primeira, a segunda aqui na terceira correntinha, né? Vou pular aquele ponto baixo, uma correntinha e vem aqui na segunda correntinha. Olha, vou finalizar aqui com ponto baixíssimo, tá? Uma correntinha e aqui vocês arrematam esse fio. E aqui, gente, olha, eu vou esconder esses fios, tá? Vou esconder aqui por dentro do ponto, olha, então vocês dão um nozinho. E vou arrematar. Vocês escondem com a agulha de tapeceiro aqui por dentro dos pontos, tá bom? E arremata. Vão fazer dois desse, olha. Dois círculos desse aqui. Aí eu já volto. Olha, gente, arrematei meus dois círculos, tá bom? E agora aqui a gente vai colocar, olha, avesso com avesso. Tá bom? Avesso com avesso, olha. E a gente vai pegar o fio que a gente usou pra fazer a nossa bolsinha, né? Olha. E vai prender. Gente, tá, eu tô achando que tá um pouco. Vocês não estão. Tá um pouco ruim a imagem. Agora eu vou enfiar, olha, de um lado. E vou enfiar no mesmo lado do outro, olha. Tá vendo? Fecha as duas partes, olha, pegando as duas partes. Porque é a mesma quantidade de pontos, né? E aqui, gente, eu vou prender o meu fio. Mas antes eu vou fazer aqui meu nó inicial, tá bom? Vou fazer aqui meu nó inicial. Vou vir aqui, né? E vou enfiar, olha, de um lado e do outro. Prendendo aqui esse fio.
Vou prender aqui com um ponto baixo. Você já pode até levando esse fio para ir arrematando junto, olha. Tá bom? E aqui, gente, eu vou subir uma, duas correntinhas, porque essas correntinhas, esse ponto baixo conta para mim como uma correntinha, tá? Laço, volto nesse mesmo ponto, olha, pegando os dois lados e vou fazer um ponto alto, mais um ponto alto. Ficando assim com dois pontos altos. Agora vou fazer uma correntinha. Fiz uma correntinha, vem aqui, olha, nessas duas alcinhas aqui embaixo dessa correntinha, olha, e vou fazer um ponto baixo. Ficou assim, tá vendo? Vou laçar, vou no próximo ponto alto aqui, olha, não é no mesmo, não, é no próximo. Vou enfiar de um lado e do outro, olha, saindo do outro lado. E aqui vou fazer um ponto alto. Fiz um ponto alto, agora vou fazer duas correntinhas. Uma, duas. Volto nesse mesmo ponto que eu acabei de fazer o ponto alto e vou fazer um ponto baixo, prender essas duas correntinhas fazendo um ponto baixíssimo, olha. Então, a nossa primeira pétala aqui tá pronta, tá vendo? Agora, eu vou para o próximo ponto alto, olha. Enfio minha agulha de um lado e o do outro, tá vendo? E aqui, vou fazer um ponto baixíssimo. Fiz um ponto baixíssimo, vou subir uma, duas, três correntinhas. Subi três correntinhas, que vai contar para mim como é o primeiro ponto alto. Vou laçar, volto nesse mesmo ponto e vou fazer um ponto alto. Olha, fiquei com dois pontos altos aqui nesse ponto, né? Agora, eu vou fazer uma correntinha. Vem aqui nessas duas alcinhas aqui embaixo, olha, do ponto. E vou fazer um ponto baixo. Ficou assim, tá vendo? Vou laçar o fio, vou no próximo ponto alto. Agora, vocês vão no próximo ponto alto, enfiar a agulha de um lado e do outro, olha, sai do outro. E aqui, vou fazer um ponto alto. Fiz um ponto alto, agora eu vou fazer duas correntinhas. Uma, duas. Volto aqui nesse mesmo ponto e vou fazer um ponto baixíssimo, prendendo essas duas correntinhas. Olha, aqui já está a minha segunda pétala, tá bom? Olha aí. Agora a gente vai para a próxima. Então, eu vou para o próximo ponto. O próximo ponto alto, olha, enfio no lado e saio do outro, tá vendo? E faço um ponto baixíssimo. Fiz um ponto baixíssimo, a gente vai subir uma, duas, três correntinhas. Laça, volto no mesmo ponto e vou fazer mais um ponto alto. Ficando assim com dois pontos altos, tá vendo? Agora, faço uma correntinha. Venho aqui nessas duas alcinhas aqui embaixo, ó, dessa correntinha. E vou fazer um ponto baixo. Ficando assim. Agora, a gente laça e vai para o próximo ponto alto aqui, olha, da frente. Pegando os dois lados e vou fazer aqui um ponto alto. Fiz um ponto alto, faço duas correntinhas. Uma, duas. Volto aqui nesse mesmo ponto e faço um ponto baixíssimo, prendendo essas duas correntinhas, tá vendo? Já estamos na terceira pétala. Agora, são seis pétalas. As outras pétalas é igualzinha, gente. Essas aqui que a gente fez, olha. Só, se vocês esqueceram, é só voltar ao vídeo, olha. Terminou a pétala, vai para o próximo ponto alto, enfia de um lado e do outro, tá vendo? Faz um ponto baixíssimo. E já sobe. Uma, duas, três correntinhas. Laça. Volta no mesmo ponto e faz mais um ponto alto. Ficando com dois pontos. Faz uma correntinha, vem aqui nas duas alcinhas, olha, faz um ponto baixo. Fez isso aqui? Vai no próximo ponto agora, pegando os dois lados e faz um ponto alto. Fez um ponto alto? Faz duas correntinhas, volta no mesmo ponto e faz um ponto baixíssimo, tá vendo? Aí já estamos na quarta pétala. Agora vocês vão fazer duas, igual eu fiz aqui, tá bom? Aí quando você estiver com as seis prontas, eu volto. Vocês esqueceram, volta o vídeo. Cada pétala é feita igual, tá vendo? Todas são feitas iguaizinhas. Pegando aqui o final, gente, olha, já fiz minhas seis pétalas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, né? Olha, finalizei aqui com duas correntinhas e um ponto baixíssimo, né? No mesmo ponto aqui, olha. Então, fizemos aqui nossas seis pétalas. Agora aqui, gente, olha, eu vou subir 29 correntinhas. Vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29.
Fiz 29 correntinhas e vou vir aqui, olha, no pezinho dessa primeira pétala que eu fiz para iniciar, tá vendo? Aqui, olha, e vou fazer um ponto baixo, prendendo, né? Esse cordãozinho, uma correntinha, e aqui vocês arrematam esse fio. Aperta bem e arremata, tá bom? Ficou assim, olha, o nosso cordãozinho. Olha que gracinha que fica. Aqui eu vou arrematar o fio, vou esconder aqui por dentro aqui, olha, tá bom? Desses pontos e vou cortar e já volto com a nossa bolsinha para me ensinar vocês como é que coloca na bolsinha. Olha, gente, vocês vão fazer assim, olha. Vai vir aqui na alcinha, tá? Olha, coloca essa cordinha aqui por baixo dessa alcinha. Colocou aqui por baixo? Agora a gente vai passar essa florzinha aqui dentro dessa argolinha aqui, olha. Só passar a florzinha assim por dentro. Ops. Aqui, olha, passa. E pronto. Já ficou. Olha que graça, gente. Essa florzinha dá total, né, diferença aí na nossa peça. Olha que linda que fica. Fica linda, né? Tem dois lados. Vocês podem colocar lá ou então aqui. Então, gente, essa foi a nossa aulinha. Vocês podem fazer aí de várias cores, tá? Olha, eu fiz a rosa, fiz aqui essa lilás, fiz a verde também, olha que linda. E fiz essa outra rosinha, que é uma rosinha bebê. Olha que graça. Tá vendo? Todos com esse passo a passo. Essa aqui foi feita com linha Anne e essa aqui roxinha também, tá bom? Olha que lixo. Que luxo. Tá bom? Então é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou, se inscreve, deixa um joinha pra mim, compartilha esse vídeo, por favor, tá bom? Beijinho no coração de cada um, fiquem com Deus e até a próxima aula, se Deus quiser. Deixa nos comentários se você conseguiu fazer essa peça comigo.